É o Wolf. Erik! Vamos dar uma gatinha nas abençoadas, reais, drogas despercebidas. Exação na cidade de Chico, que tem giro. Exação na cidade de Chico, que tem giro. O filho já é mais agressivo. A gente é um ponto médio de serenidade. Eu me vi algum pessoal que está de carro. Os abatadores são complicados. As suas bases são desgastadas. As bases são desgastadas. Quero conhecer forte, porém, se você vê na teste que você trabalha do IMC, ouça.